Sua capacidade de tomar decisões rápidas vai ser fundamental neste evento. A rota vai mudar o tempo todo. Você precisa ficar ligado. Na pista, você acertou o vela. Segundo lugar. Você é o líder atual na classificação do evento. Thank you.
hora de disputar a liderança. Você está liderando o evento. O setor 1 é onde você precisa melhorar mais. Conseguiu sair do pelotão de trás. Muito bem. Boa, e você já vai chegar no próximo. Preste mais atenção nas entradas das curvas. Se você fizer tudo certo, vai ganhar mais velocidade na saída. Roda traseira esquerda com problemas. Tome cuidado. Conseguiu fazer a volta mais rápida. A dianteira esquerda não está 100%, o carro pode puxar um pouco. Passou a volta na liderança e carimbou um objetivo como cumprido. Você deu um show na pista, cumpriu um objetivo e ainda cruzou em primeiro lugar. Você é o campeão da temporada. Que estrela! Você já está entre os grandes. Só não pense em diminuir o ritmo. From a seed of an idea to the fastest growing sport today, World Series Racing has defied initial skepticism to take the motorsports world by storm in just 2 years. Toby, what's the secret behind the success? Secret, Kevin, is that it's so unique. You've got different drivers battling in over different formula. The motorsports fans are now transatlantic, the USA and Europe. The world of motorsport is now encapsulated by this.
For me, I can see it only getting bigger and only gaining momentum. It's gaining momentum. And speaking of that, the rumor mill is in overdrive right now. Will we see the WSR in Asia next season? We know it's a huge market. If they crack it, there could be no stopping this promotion. A decisão desta temporada está sendo a melhor até agora. Temos uma bela oportunidade de apresentar a WSR aos fãs de toda a Ásia e Oriente Médio, e nós vamos mesmo precisar deles. As duas primeiras séries rolam no Japão e nos Emirados Árabes. Escolha uma delas para começar. Você vai precisar de um desses carros para o próximo evento. Escolha um deles e eu vou mandar entregar na sua garagem.